Olá, está começando mais um Viva Voz pela rádio e pela TV Univale. A partir de agora, o espaço está aberto para a discussão dos mais diferentes temas, sempre com a participação de convidados especiais. Comigo no programa de hoje, a acadêmica de jornalismo Fernanda Vieira. Oi, Fernanda. Oi, Lisa. Boa tarde para você que acompanha o Viva Voz pela rádio Univale FM nos 94,9 e também pela TV Univale no canal 11 da TV Via Cabo de Itajaí. Para mandar sugestão de pauta para o nosso programa, é só mandar um e-mail para vivavozunivale@hotmail.com, curtir a nossa página no Facebook, facebook.com/vivavozunivale, ou pelo Twitter, @vivavozunivale. Os conflitos internacionais se multiplicam em diversas partes do planeta. A guerra civil na Síria, a violência no Iraque, os movimentos perigosos na Coreia do Norte, a tensão entre China e Japão, tudo isso se intensifica com a crise envolvendo a Rússia e a Ucrânia. Na América Latina, a população da Venezuela também foi às ruas para protestar contra a violência e o aumento da inflação. E no Brasil, prosseguem as manifestações populares, agora focadas na realização da Copa do Mundo de futebol. Para nos ajudar a compreender um pouco mais sobre esse nosso mundo em constante convulsão, nós convidamos o professor Eduardo Guerini, que é professor dos cursos de Relações Internacionais, direito, vários cursos aqui da universidade. Ele é graduado em Economia, mestre em Sociologia Política. Pois é, professor, diante de tantos conflitos, o que mais preocupa as lideranças mundiais hoje? De maneira geral, os conflitos eles sempre são salutares. Acreditar numa sociedade em perfeita harmonia seria uma utopia irrealizável do ponto de vista da questão do mundo complexo que nós vivemos hoje. De várias, diversas condições existenciais, tanto políticas, culturais, econômicas, sociais. Por outro lado, o que preocupa as lideranças mundiais é que uma escalada de conflitos ela sempre acabe em guerras, em conflitos bélicos, e que acaba destroçando determinados espaços territoriais. As lideranças mundiais hoje elas não conseguem dialogar num nível diplomático e muitas vezes o diálogo se faz pelas armas. Os conflitos bélicos eles têm sido recorrentes, são conflitos bélicos localizados, regionais, de baixa intensidade, com alta tecnologia, mas o que demonstra que a alta tecnologia é também carregada de insensibilidade política e diplomática das lideranças mundiais hoje. E uma nova escalada de conflito entre dois países que têm um papel importante, historicamente potências, se mantém ainda na condição de países hegemônicos nos seus espaços territoriais, Estados Unidos e Rússia, e ainda um terceiro elemento, China, que entra nesse cenário, é sempre bastante complexa a análise no sentido de dizer quais são os objetivos que estão por trás de uma escalada de rompimentos ou de um áspero diálogo entre as lideranças em torno de algum conflito regional, territorial, algum interesse desses países que têm a capacidade de capitanear e ter liderança no cenário internacional. Esse é um dado. O segundo dado é que, após a queda das Torres Gêmeas, os Estados Unidos ele se autoproclamou o império. E essa autoproclamação ela é sempre carregada de reações por parte de países, principalmente da Europa, a própria Rússia e a China. Então essa autoproclamação coloca os Estados Unidos no papel de um grande xerife mundial e muitas vezes com o escândalo da espionagem de lideranças políticas, os grampos e etc., que foram denunciados por um ex-agente, que hoje está sob custódia dos russos, literalmente coloca desnuda a questão diplomática e mostra que ainda existe muita espionagem contra espionagem, muita contrafação nas leituras do cotidiano e a informação ela não chega ao grande público. E esse conflito, ele objetivamente... esses conflitos, ou esse conflito que nós estamos vendo hoje entre Rússia e Estados Unidos, nada mais é que uma disputa territorial por interesses comerciais, mas também estratégicos do ponto de vista de manutenção de um poderio que vai se
se degenerando com o tempo, seja dos Estados Unidos ou da Rússia. Novos atores entraram na cena global, novas lideranças estão no cenário mundial e ocorre um esfacelamento do espaço onde esse diálogo poderia ser resolvido diplomaticamente. Ou seja, a ONU perdeu o seu papel. É necessário rediscutir o papel da ONU enquanto um organismo internacional que deriva da Segunda Guerra, ou seja, da Guerra Fria, da política da detente, e que mostra uma vez mais que é chegada a hora das lideranças sentarem e tratarem de uma nova configuração da ONU, do Conselho de Segurança e dos organismos multilaterais que existem hoje na nossa sociedade, que é uma sociedade globalizada. Bom, e nesse momento os olhos das lideranças mundiais se voltam para a Crimeia. Os Estados Unidos alertaram a Rússia que qualquer medida para anexar a região autônoma da Crimeia vai fechar as portas para a diplomacia. Professor, o que isso representa para o cenário político internacional? Do ponto de vista do cenário político, é uma distensão grave, ou seja, aquilo que era uma leitura diplomática, os encontros que vinham sendo realizados, uma certa visão de compartilhamento de interesses em torno da manutenção da paz mundial e evitar conflitos, ela emergiu num outro cenário. O caso da relação Estados Unidos-Rússia, que se estremece a cada diálogo, ele chegou ao seu ápice no caso da Crimeia, mas basicamente o que se coloca aí é a possibilidade de entender o problema da Ucrânia e da Crimeia como uma região autônoma dentro da Ucrânia e que possivelmente é um espaço onde os russos têm interesse comercial, porque dá acesso ao mar, dá acesso a uma série de vazão de recursos, portos e entrepostos, né? E além de tudo é uma região que tem uma forte ligação com a Rússia. Ela é autônoma, ela vai fazer isso referendado por um plebiscito onde os cidadãos da Crimeia, os habitantes da Crimeia, russos e não russos, vão optar por se anexarem à Rússia. E, ao mesmo tempo, é uma questão básica que, permitida dentro do cenário mundial, a autodeterminação dos povos. Ainda que sob tensão, os Estados Unidos, objetivamente, não gostariam que territórios fossem anexados à Rússia, porque lhe dá mais poderio, no sentido de ter o acesso ao mar. Acesso ao mar quente, né? Porque as terras gélidas não interessam muito aos americanos, a não ser aqueles espaços onde tem riquezas minerais que estão sendo disputados, principalmente no polo ártico. Isso é fundamental. Então, esses interesses econômicos, estratégicos, políticos, territoriais, eles fazem parte desse diálogo áspero entre Putin e Obama. Mas eu diria que os Estados Unidos pecaram ao estimular uma ebulição de oposição na Ucrânia, na medida que a Ucrânia foi auxiliada pela Rússia no sentido de ter auxílio financeiro em época de crise. 40 bilhões foram concedidos, o fornecimento de gás é permitido e, ao mesmo tempo, a Ucrânia assinou um tratado em que estava condicionada a sua permanência à influência russa até 2042. Quem quebrou o contrato provavelmente foi quem estimulou, ou o pacto, quem estimulou a ebulição de oposição. Óbvio que numa crise interna, numa crise econômica como a Europa vem sofrendo, que vai se irradiando para o leste europeu, ela produz efeitos de insatisfação para a população local. Agora, a influência externa americana nesses golpes e contragolpes, nessas chamadas transições frias, ela já é notória. O Brasil, nós estamos aqui fazendo 50 anos de análise sobre o golpe de 64. O Brasil sofreu isso, a América Latina sofreu isso, vários países do Oriente Médio passaram por isso.
O leste europeu passou por isso. Então, há muita influência dos golpes e contragolpes naquilo que se chama guerra suja. E a guerra suja da informação, ela tem que ser tratada com certos filtros. Como diz o Chomsky, para quem serve essa ideia de segurança mundial? E a leitura é, se a segurança mundial serve para alguém que quer manter um poderio que está perdendo, dado a crise americana. A debilidade americana, ela foi assim, coroada por um erro estratégico da diplomacia ao fomentar grupos que se rebelam contra as lideranças locais. Ao fomentar interesses que são interesses estratégicos, que é justamente controle sobre determinados espaços territoriais de trânsito de mercadorias, de minerais e, principalmente, uma vinculação com aquilo que é a reserva estratégica de combustível fóssil. O petróleo ainda é a questão. A questão energética é estratégica para os Estados Unidos, porque ele depende muito. E a Rússia tem em excesso. Então, esse controle de espaços territoriais que lhe dá garantia de manutenção de uma reserva estratégica para o futuro na Rússia é importante e nos Estados Unidos também é importante. E manter liderança sob seu controle é uma questão política. Então, nós temos alinhamentos que são feitos nesses espaços territoriais. A autonomia, ela é relativa, não absoluta nesse caso. A crise, então, ela é uma crise que pode envolver interesses que vão além da diplomacia. Agora, professor Eduardo, nós estamos aqui conversando e não temos... O programa vai ao ar depois do resultado do referendo, mas, na sua opinião, a gente conversava antes de começar o programa, é quase que certo que vai haver a anexação da Crimeia ao território da Rússia, né? Que tipo de consequências isso pode trazer? Isso pode gerar conflitos armados? Qual a sua percepção, agora, opinião mesmo, em relação às consequências disso? De maneira geral, essa consulta que vai referendar a anexação da Crimeia é, do ponto de vista interno, uma questão que é de direito dos cidadãos daquele país. É direito porque ela é uma província autônoma, então ela pode decidir o seu futuro. Autonomia e autodeterminação dos povos, ela é um preceito da diplomacia internacional. As consequências é que o acirramento entre as relações Estados Unidos e Rússia, envolvendo agora a Europa, podem se elevar, se tornarão mais graves, até um rompimento diplomático, de fachada, mas é notório que Vladimir Putin quer manter a sua liderança sobre a região, quer manter aquela região sob controle russo, em defesa dos interesses dos cidadãos russos que habitam a Crimeia, e as minorias étnicas provavelmente sofrerão, inclusive com o abandono de auxílios à Ucrânia. A Ucrânia vai precisar do Ocidente para poder sobreviver diante de uma crise que é iminente, uma crise de fornecimento de energia, uma crise de alimentos e ainda a perda de um espaço territorial muito elevado. Então, isso é fundamental. A questão é até que ponto o Ocidente vai, vamos dizer assim, garantir essa ação de política externa americana, que é uma ação tendendo ao conflito. Os americanos, eles promovem conflitos, eles não promovem a paz. Muitos dos conflitos dos últimos 20 anos, eles sempre foram tendencialmente produzidos pelos americanos, o que levaram a conflitos bélicos e a desestruturação de regiões e países. A política russa, a política externa russa, ela é muito mais uma política democrática, em acordo, muitas vezes, com os preceitos ditados pelas convenções internacionais, e são menos beligerantes que os Estados Unidos. Então, a anexação da Crimeia é uma decisão dos cidadãos daquele país, que têm direito a escolher, e óbvio, como são a maioria russa, que têm direito a escolher. Provavelmente nós teremos uma anexação e o resultado ainda, mas assim, vai ficar em aberto. Resultado político entre
Rússia e os Estados Unidos, mas para os cidadãos daquela região autônoma que vai se desvencilhando do controle ucraniano, é um fato, é uma questão. A pergunta que fica é: se outros espaços territoriais, a República Sérvia, Kosovo, Bósnia, fizeram essa separação sem trauma? Não, foi com trauma, foi com violência. A República Tcheca e Eslováquia também. Então, esses são alguns elementos que devem ser observados. Ok, nós vamos fazer um intervalo, mas quer deixar uma pergunta no ar para a gente voltar depois, Fernanda? Bom, a gente volta então sabendo de que forma essas crises internacionais envolvendo a Rússia afetam o Brasil e o que o Brasil tem a ver com tudo isso. Depois do intervalo, a gente volta a conversar com o professor Eduardo Guerini. Estamos de volta com o Viva Voz, nosso entrevistado de hoje é o professor Eduardo Guerini. Estamos tentando entender um pouco sobre a conjuntura internacional e os diferentes conflitos que pipocam aí pelo planeta. Então, professor, de que forma essas crises internacionais envolvendo a Rússia afetam o Brasil? O que que o Brasil tem a ver com tudo isso? Bom, de maneira geral, uma crise de caráter internacional coloca o Brasil, que é um país emergente, na atualidade, coloca o Brasil como um ator também no cenário de decisões, ou seja, qual é o papel dele em se posicionar entre um e outro país. A política externa brasileira tem sido uma política dúbia, ou seja, não tomar posição sobre determinadas beligerâncias, deixando isso aos tribunais ou aos organismos internacionais. A ideia é não intervenção. A ideia de uma intervenção diplomática sempre é a mais aceita do ponto de vista da política externa brasileira. Agora, de modo geral, o Brasil também ele passa a ser um ator passivo quando ele não se posiciona. Então, ele tem interesses que estão, interesses políticos, comerciais e influências que colocam o Brasil hoje no cenário mundial, se ele quer ser protagonista, no cenário decisório. Então ele vai ter que tomar posição. Não tomar posição é a pior posição possível, a pior decisão possível no campo diplomático. Isso tem mostrado uma dubiedade da política externa brasileira, principalmente sob o governo Lula e Dilma. Então há necessidade de você defender determinados valores, tradições da política externa brasileira e ao mesmo tempo se posicionar diante de um conflito como esse. Se ele se posiciona a favor da Rússia, obviamente ele está se posicionando na defesa dos chamados BRICS, Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Se ele se posiciona ao lado dos Estados Unidos, ele está dizendo, bom, nós já estamos dependentes historicamente dos Estados Unidos, tem uma certa influência americana que mostra que a nossa autonomia em termos decisórios no campo internacional é limitada. O Brasil sempre foi uma área de influência na América Latina que tem importância no cenário latino-americano, mas também no cenário mundial. Uma posição, uma decisão de política externa diante desse conflito sempre é um bom enredo para o Brasil exigir aquela famosa cadeira no Conselho de Segurança da ONU, que é lá onde se decide intervenções ou não de caráter, ou sanções ou não de caráter militar e sanções econômicas. Então, o Brasil ele está deixando a desejar novamente no campo diplomático, na política externa, há uma dubiedade e isso pode ferir interesses tanto para os russos quanto para os americanos. O Brasil atende os dois mercados e os russos são um mercado potencial de carne suína aqui em Santa Catarina. Tem importado uma série de produtos brasileiros e óbvio que eles podem retalhar. Retaliação sempre é uma retaliação do ponto de vista econômico, político ou militar. No caso militar não tanto, mas econômico ela pode provocar um efeito para o Brasil. Eu acho que você já toca na nossa próxima pergunta, que diz respeito à imagem internacional do Brasil nesse momento. De uma certa maneira você já conduz para que a gente tenha uma fotografia disso. Mas qual é a imagem atual do Brasil internacionalmente, na sua opinião, professora? O Brasil ele vem passando por uma mudança de imagem. Sobre o período do lulopetismo e hoje do dilmismo, se a gente usasse esse,
essa categorização, há uma mudança. Sob o governo Lula, essencialmente, o Brasil passou a despontar como uma nação que era emergente. Um país emergente, um bloco de emergentes que poderiam agora entrar no cenário mundial protagonizando determinadas ações de política internacional. O caso da ação do Exército Brasileiro, envio de tropas ao Haiti, a ideia de posicionamento na Assembleia da ONU, a ideia de mostrar que o país está preparado para ser um protagonista no cenário mundial, ela foi se perdendo no governo Dilma. E aquela característica do governo FHC, para não esquecer também esse espaço, que era ação de diplomacia internacional muito focada nos organismos internacionais. Então, o FHC ele focou a ação diplomática brasileira dentro daquilo que se chama as diretrizes do sistema internacional. O Lula foi dizendo, somos um ator, queremos protagonizar, queremos tomar decisões em conjunto com os países agora do G8, queremos entrar no Conselho de Segurança da ONU. O governo Dilma tem mostrado uma debilidade nas ações e o posicionamento muitas vezes é um posicionamento de arroubos. O caso da espionagem foi um exemplo simbólico, espionagem sobre determinadas conversas de presidente, lideranças da América Latina, do mundo e também da Dilma, colocou em xeque. Então, esse é um dado. O Brasil ele perdeu a característica de protagonista e agora ele é refém dessa política de dubiedade, ou seja, de falta de posicionamento diante de um cenário em conflito, um cenário mundial em conflito e um conflito que envolve potências hegemônicas. Bom, vamos lá, né? E na Venezuela, os jovens encheram as ruas para protestar contra o presidente Nicolás Maduro. Essas manifestações podem ser comparadas àquele famoso Vem pra Rua do Brasil no ano passado? As manifestações na Venezuela elas são resultado de uma polarização social. Se nós considerássemos do ponto de vista da América Latina, está eclodindo novos manifestos diante de governos populistas e um cenário de crise econômica que vai se irradiando para a periferia está produzindo esse efeito. O caso da Venezuela é ainda mais emblemático porque ele pode ser sintetizado também o seguinte, uma onda de indignação das classes médias urbanas, uma onda que vai se elevando a uma tensão política e a conflitos que são conflitos latentes entre governistas e oposicionistas. No caso brasileiro, essa polarização também está acontecendo. Toda vez que a presidente Dilma começa a taxar oposicionistas de pessimistas, alarmistas, profetas do caos, essa é uma defesa categórica da polarização, ou seja, você vai irradiando menos consenso, mais conflito e vai posicionando os atores que são de situação e oposição em uma condição adversa. O resultado é que a América Latina ela vem enfrentando crises econômicas, aquela ideia de que a América Latina estava despontando para o mundo, a ideia da classe média que estava ascendendo ao universo do consumo, ela foi falseada pelos líderes populistas, desde Lula até Chávez, Cristina Kirchner, antes o Néstor Kirchner, presidentes como Rafael Correa, Evo Morales. Então, toda essa emergência do neopopulismo de esquerda está produzindo um efeito adverso na Venezuela e que está se irradiando para toda a América Latina. E a polarização de grupos de oposição em situação, ela é uma polarização política, mas que tem como um substrato o elemento econômico e vai criar manifestação social. Professor, infelizmente a gente já está no finalzinho, mas uma última pergunta. Enquanto isso, no Brasil é ano de Copa do Mundo, né? Tudo isso acontecendo no mundo e mesmo às portas do início da disputa, manifestantes ainda estão indo às ruas para se posicionar contra a realização do torneio aqui no Brasil. Como você vê essas manifestações populares aqui acontecendo aqui e de que maneira isso pode repercutir também na imagem do Brasil lá fora?
A questão da Copa de 2014 e os movimentos de protesto contra a Copa mostram uma vez mais que as lideranças que governam os países latino-americanos, em especial o Brasil, elas perderam a bússola. Ou seja, os investimentos de envergadura em obras faraônicas, em castelos de cristais, ou as chamadas arenas esportivas, não melhoraram a vida do brasileiro nessa cidade sede da Copa. E, essencialmente, os protestos e a indignação estão colocados na falta de um atendimento às demandas sociais. A pergunta é: por que nós gastamos com a Copa e não investimos em saúde, educação, segurança, mobilidade, que são deficitárias? A imagem brasileira já está arranhada no sentido de que falta uma capacidade de gestão para que nós tenhamos empreendimentos e grandes eventos internacionais, como o caso da Copa, e nós temos aí também as Olimpíadas de 2016. Ou seja, aquilo que foi uma tentativa de mostrar que o Brasil daria certo, na verdade, na Copa vai mostrar que o Brasil nunca deu certo e vai reforçar aquele nosso complexo de vira-lata. Ou seja, nós não conseguimos chegar ao primeiro mundo e nem fazer um evento de primeiro mundo, porque já existem alguns indícios. Primeiro, que os manifestos ocorrerão. Segundo, que nós teremos um estado de sítio dentro de uma democracia. E terceiro, a questão básica de projetos que estão vinculados ao período autoritário. Ou seja, nós teremos uma Copa do Mundo pífia, com resultados que vão manchar a imagem do Brasil, e uma falsa ideia de país que está desenvolvido, que pode desenvolver grandes eventos. Esse é um cenário catastrófico para o Brasil e para os brasileiros. Felizmente, vamos ter que fechar por aqui. Essas foram as informações do professor Eduardo Guerini. Muitíssimo obrigado pela participação, professor dos cursos de Relações Internacionais, Direito e tantos outros aqui da Universidade. Obrigada pela presença, professor. Ok, obrigado. E a gente termina aqui, né, Fernanda? É isso aí, Lisa, e até o próximo Viva Voz. Tchau, pessoal.